Ok, estamos recebendo aqui nos estúdios do CCPR nesta manhã a presença da deputada estadual Beth Sayão. Lembrando, deputada que é de Catanduva, muito próxima à cidade de Bitinga, e está presente aqui visitando a capital nacional do bordado. E veio, passou aqui nos nossos estúdios para conversar um pouquinho, falando um pouco sobre a sua plataforma de governo, uma vez que a deputada tem as agendas das visitas em todas as cidades da região e esteve já por inúmeras vezes em Ibitinga e vai falar um pouquinho conosco nesta manhã. Deputada Beth, psicóloga e mestre em sociologia, Beth Sayão cumpriu seu primeiro mandato como deputada estadual em 2002 a 2006. Retornou à Assembleia Legislativa em 2009, ano em que também disputou as eleições municipais em Catanduva. Já em 2010, ficou como a primeira suplente do Partido dos Trabalhadores na Assembleia Legislativa. Agora, tem aí a vaga deixada pelo deputado José Cândido, falecido em fevereiro de 2012, assumindo, portanto, o seu papel no Legislativo. Beth Sayão é, até hoje, a primeira e única mulher a representar a região noroeste na Assembleia do Estado de São Paulo. Foi a primeira mulher na história do Parlamento Paulista a presidir a Comissão de Agricultura do Estado. E já que temos aí uma narrativa sobre a jornada, né, política, neste cenário político do Brasil, de Beth Sayão, a gente convida ela para conversar um pouquinho conosco. Muito bom dia, Beth, seja bem-vinda. Bom dia a todos os ouvintes aqui do Jornal Falado Matutino RI, né? É um prazer estar com vocês, já não é a primeira vez, né? A gente sempre que pode passa por aqui para deixar um recado, para trazer algumas informações, não só aqui para vocês da rádio, mas para toda a comunidade ibitinguense. Perfeito, você está com a gente aqui hoje nos estúdios do CCPR, conversando em off aqui, falamos sobre diversos assuntos, né, que estão aí na sua plataforma de governo, mas dentre eles, acho que uma PEC, um projeto de emenda constitucional, que achei importantíssimo a gente falar sobre ele, que é de sua autoria, sobre a questão da redução de impostos nos remédios. Aliás, é um tema muito polêmico, porque as pessoas falam muito sobre essa questão da tributação sobre o medicamento, que remédio, sabemos o quanto que tem a importância na vida de cada cidadão. Muito importante. Nós estamos fazendo um trabalho muito forte nisso, além do projeto que a gente protocolou na Assembleia, com assinaturas de... Porque a PEC, você tem que ter assinaturas de alguns deputados. Exatamente. Para poder protocolar. E nós também fizemos um abaixo-assinado importante. Nós já temos 50 mil assinaturas. Ou seja, uma adesão uma bastante adesão expressiva. Muito expressiva. E porque, deixa eu só explicar para quem está, nesse momento, sintonizando o seu programa. O que significa isso? Significa que hoje nós temos 34% de impostos sobre medicamento. Esses 34% é a junção dos impostos estaduais e federais. No caso do estado de São Paulo, nós temos 18% do ICMS. Ou seja, se a gente retirar 18% num remédio que custa 100 reais, ele vai cair para 82 reais. É uma redução muito expressiva, muito significativa, o que contribui muito para o orçamento doméstico. Por quê? Porque as pessoas, exatamente na fase mais dura da vida, que é quando elas têm mais idade, quando os rendimentos caem, diminuem, é onde elas precisam, às vezes, tomar um remédio, porque tem uma dor, porque tem um problema cardíaco, porque tem uma pressão hipertenso. Tem várias questões que precisam ser levadas em conta nesse processo. E o governo federal disponibiliza muitos remédios nas farmácias populares. Através do programa, do projeto da farmácia, popular. Isso já evidencia a necessidade que tem aí, principalmente para os idosos. Mas é insuficiente. É preciso dar uma maior cobertura para isso. Nos principais países do mundo, você não tem cobrança de impostos sobre medicamentos. É isento de medicamentos. Em todos os setores? Para todos os tipos de medicamentos. Porque medicamento é considerado um bem essencial. Ele salva vidas. É necessário. Então, o que é a nossa luta? Vamos taxar o cigarro, vamos taxar a bebida alcoólica, mas não vamos taxar os medicamentos. Porque medicamentos faz parte da necessidade mais primeira, mais básica das pessoas. Por isso a nossa luta, a gente tem feito muitas audiências públicas, temos batalhado muito. A presidenta Dilma já deu recentemente, ela isentou alguns medicamentos. O governador do estado também o fez para alguns medicamentos, mas nós não queremos para alguns. E nós não queremos isso pontualmente, temporariamente. Nós queremos para todos e com uma decisão definitiva nesse sentido. E unânime, né? Para que se possa, de fato,
ampliar o leque, a oportunidade que nós temos, né, para esse tipo de produto, que é o medicamento. Falando de setor de alimentação, essencial, mas o medicamento em si, de fato... Claro. E outra coisa, nós já temos estudos e temos apresentado isso nos debates que a gente tem participado, de que a redução do imposto não necessariamente diminui as vendas. Pelo contrário, ela vai aumentar as vendas e com isso, a arrecadação do governo, o governo não vai perder. Ele vai arrecadar mais. Por que ele vai arrecadar mais? Porque ele vai arrecadar nas vendas. A venda vai aumentar. Segura, preserva os trabalhadores do setor, né? Porque muitas indústrias farmacêuticas, infelizmente, às vezes pela alta taxa tributária, estão se deslocando para outros estados, inclusive, algumas até fechando, infelizmente. Então, é um amplo setor, né, com vários elos nessa cadeia produtiva, que vão ser beneficiados com essas medidas. Perfeito. Beth, você é parte da nossa região, você é nascida em Catanduva, não é mesmo? Nascida em Urupês. Urupês. Morei em Borborema. Opa, em Borborema. Morei em Borborema há muitos anos, passei minha infância e minha adolescência inteira em Borborema. E construiu toda uma carreira aí, trabalhou muito em Catanduva, não é mesmo? Em Catanduva. Onde você, inclusive, disputou as eleições municipais naquela cidade. Isso. Então você está envolvida, você com certeza tem uma dimensão muito maior das necessidades, dos anseios, as demandas que a gente tem em vários setores, né? Não só econômicos, né? Mas vários setores, agricultura, enfim, justo, sobre o tema mulheres, uma vez com a sua representatividade junto à Câmara de Deputados, né? Como a primeira mulher aí na história do Parlamento Paulista. E o que você tem a nos dizer da nossa região? As necessidades, né, dentro daquilo que você projeta para este cenário político na sua atuação e de administração? Olha, nós temos aqui no interior, nós temos várias lacunas, várias carências que nós precisamos preencher. A primeira delas é que nós precisamos melhorar cada vez mais a área da saúde. E nós esperamos, a gente colocou, eu sou vice-presidente da Comissão de Finanças na Assembleia, e nós estamos colocando e tentando pressionar o governo do estado para destinar os royalties do pré-sal, que vai começar a ser produzido aí no ano que vem, para a saúde. Teve uma projeção em torno de 25%. De 25%, mas nós queremos que isso seja cumprido, de fato, porque você imagina o que significa 25% a mais para a saúde? Significa que nós vamos poder turbinar os hospitais nas cidades. Aqui mesmo, nós temos a Santa Casa, em Ibitinga. Que está com uma situação bastante complicada. Isso, a gente sabe que ela vive em situação complicada, porque não é fácil manter um hospital, precisa de muito recurso. E não é só Ibitinga. Se for para Borborema, você vai ver que o Hospital São Sebastião lá também tem dificuldade. Se for para Itápolis, a Santa Casa de Itápolis também tem dificuldade. Se for para Tabatinga, também é a mesma coisa. Quer dizer, não é a macro-região, a gente está falando de um Brasil inteiro com problemas. Inteiro com problemas. Então, eu acho que isso, nós sabemos que hoje, essa questão da saúde é o que mais preocupa a população brasileira. E a do nosso estado não é diferente. Nós estamos no estado mais rico do país, o orçamento do estado de São Paulo bate na casa dos 200 bilhões de reais, então nós Mas podemos... Mas tem que ser muito bem administrado. Muito bem administrado, você tem que estabelecer prioridades. Vamos, às vezes, tirar um pouquinho da região metropolitana, em algumas questões que são investidas lá, que às vezes obras sem necessidade, obras que estão com um custo muito alto, muito acima do mercado, e vamos pegar esses recursos e vamos destinar para a saúde. Vamos aumentar, por exemplo, os repasses que o governo do estado deveria fazer mensalmente para Santas Casas e hospitais filantrópicos. E reconhecer que o interior tem essa necessidade tanto quanto qualquer região metropolitana. Isso para não entrar em outros assuntos. Nosso tempo é curto, a gente sabe disso, mas nós sabemos que a agricultura também precisa de mais incentivos, de mais investimentos. O orçamento da Secretaria Estadual de Agricultura é 0,5%, 0,5%. Não dá para nada. Mal dá para cobrir a folha de pagamento dos funcionários da secretaria. Quanto mais investir em pesquisas, investir em novas criações, investir numa consultoria, numa assessoria melhor para os agricultores, nós precisamos dar esse suporte. Nós temos aí em vários lugares as estações experimentais da agricultura, só que falta pessoal, falta técnico, falta pessoal especializado, falta equipamento. Se você for nessas estações experimentais, você vai ver que esses polos regionais que são chamados, você vai ver que tem muitas necessidades, mas você não faz as políticas se você não tiver investimentos. Então nossa briga é essa, é no orçamento do estado destinar investimentos para o nosso interior, porque a gente sabe que não que São Paulo não necessite,
Não que a região metropolitana não necessite, claro que necessita, mas o interior, às vezes, um pouquinho só que vem já ajuda muito, faz uma grande diferença. Ok, então, muito obrigada, Beth, pela sua presença aqui em nossos estúdios do CCPR, mais uma vez visitando a capital nacional do bordado, a deputada estadual Beth Saião, concorrendo aí ao terceiro pleito na Câmara de Deputados pelo Partido dos Trabalhadores, esteve presente aqui. Muito obrigada, Beth. Eu que agradeço, muito obrigada a você pela essa oportunidade, um abraço a você e um abraço a todos os seus ouvintes. Muito obrigada. E os internautas também, Exatamente, pelo nosso portal de notícias da Ternura FM. Bom dia a todos.